Olá, seja bem-vindo ao canal da Tanil Empreender de Verdade. Eu tenho uma dica bacana aqui para falar com você sobre imposto de renda. São dicas para evitar que você caia na malha fina do imposto de renda. Eu preparei aqui um conteúdo bacana com 20 dicas para eliminar, a possibilidade de você cair na malha fina. Mas eu preciso aqui, antes de passar essas dicas, preciso pedir a sua ajuda, preciso que você me ajude a alcançar mais pessoas iguais a você. E você pode me ajudar ao se inscrever nesse canal, caso ainda não se esteja inscrito, e também já dando um joinha aqui, porque com certeza você vai utilizar essas informações para minimizar as chances de cair na malha fina do imposto de renda. Vamos lá? Primeiro é o seguinte, você precisa entender o que é a malha fina do imposto de renda. A malha fina do imposto de renda da Receita Federal é um mecanismo de cruzamento onde a Receita Federal ela tem uma estruturação de dados e ela aproveita as informações que vêm de forma externa através de vários agentes, instituições financeiras, operadoras de crédito, enfim, várias outras fontes externas que compartilham essas informações com a Receita Federal e ela depois confronta com a informação que você identificou, que você declarou à Receita Federal. Então, importante, primeira dica é assim, com relação aos valores, eu estou aqui com a minha colinha, né, porque são vários dados, mas eu preciso aqui me auxiliar para passar de uma forma estruturada para você todas as informações. O valor do imposto retido na fonte é um dado importante porque o imposto de renda retido na fonte, ele consta na DIRF, que é um documento que você vai receber da sua fonte que pagou esse determinado rendimento. Então você precisa prestar muita atenção para que esse documento esteja legível, para que você não cometa erro na hora de informar isso na declaração de imposto de renda. Outro item importantíssimo é a omissão de rendimentos, ou seja, você não declarar rendimentos. Então vamos imaginar que você tenha 2, 3 rendimentos e você motivado por qualquer outro interesse, às vezes de pagar menos impostos ou restituir mais, deixa de informar um determinado rendimento. Saiba que a Receita Federal recebe esses rendimentos estruturados através, por exemplo, quando é rendimento do trabalho assalariado ou um rendimento de instituição financeira, ela recebe essas informações. Do trabalho assalariado, ela vem sempre pela DIRF, que é a empresa, ela informa para a Receita Federal, inclusive com os descontos dos impostos, o imposto retido na fonte. Bom, a terceira coisa assim, são as despesas médicas. Despesas médicas. Precisa tomar muito cuidado com esse item. É um item que a Receita Federal põe um zoom na sua declaração de imposto de renda. Então você precisa entender que a Receita Federal, quando você faz uma consulta com um médico, quando você passa por um tratamento dentário, quando você vai em qualquer profissional da saúde, ou até mesmo quando você tem um plano de assistência médica, essas informações elas vão para a Receita Federal. Por exemplo, o médico e os profissionais da área de saúde, eles têm que informar para a Receita Federal o que quanto você pagou para ele em cada período do ano, dividido isso por ano, informa através do seu CPF, através de um documento chamado DEMED, que é a declaração que os médicos informam para a Receita Federal e essa é uma obrigação imposta a eles. Não declarar resgate de previdência privada. Esse é um problema também, porque no resgate da previdência privada, em algumas situações, existem lá os rendimentos, que são rendimentos tributáveis. E veja só, você naquele momento que fez o resgate, você tem um rendimento que poderá sofrer um ajuste na sua declaração de imposto de renda. E aquela parcela que foi retida, ela pode ser compensada em sua declaração. Mas se você não declarar, a Receita Federal tem essa informação e ela vai colocar sua declaração na malha fina, com certeza. Bom, não declarar a compra de veículos. Quando você compra um veículo e não declara, saiba que quem vendeu para você já está informando essa informação para a Receita Federal. Seja uma loja, por exemplo, que ela informa que vendeu para tal CPF, que é o seu caso, como pessoa física, então você já, essa informação ela está na base da Receita Federal, estruturada através do modelo de nota fiscal eletrônica e também ao controle através do Renavan, que inclusive a partir desse ano, o próprio campo da aquisição de veículo está estruturado, porque tem um campo específico para informar o Renavan. Por que a Receita Federal quer isso? Para controlar e evidenciar e cruzar com as informações constantes já na base do Renavan. Bom, e não declarar a compra de imóveis. Quando você não declarar compra de imóvel, saiba que o cartório onde você fez a escritura do imóvel, ele informa isso para a Receita Federal. E ele informa através de uma declaração chamada-se
DOI, Declaração de Operações Imobiliárias. E eu fui procurado o ano passado por uma pessoa que disse que realmente essa declaração enviada pelo cartório dói e dói muito, pois ele acabou não declarando e foi cruzada a declaração de imposto dele e a Receita Federal fez uma autuação para ele com um valor considerável. Bom, também tem outra aqui, não declarar rendimentos de aluguel. Saiba que a imobiliária, ela deve declarar aqueles rendimentos que foram pagos de uma pessoa física para você e que ela recebeu a comissão. Ela tem que declarar lá a corretagem que ela fez em relação à administração do imóvel, a administração do recebimento do imóvel. Ela precisa entregar isso através da declaração chamada DIMOB. Então, se você pensar em omitir essa informação, saiba que a corretora de imóvel, a imobiliária, ela está obrigada a entregar. A administradora de imóveis também está obrigada a entregar a DIMOB com essas informações e detalhes. Seja o valor bruto recebido, o valor que foi descontado com relação a uma comissão dele e até quando é o caso, as demais informações. Bom, o item 8 aqui também é não declarar a compra de imóveis realizados por meio de incorporadoras. É verdade. Então a pessoa compra um imóvel, acha que porque não tem a declaração ainda, ela não informa, mas a operadora, a incorporadora informa isso através da DIMOB, portanto a Receita Federal já estará sabendo desta informação, até mesmo que, sem que você tenha noção de que essa informação está estruturada por ela. Ela vai cruzar com o que você informa. E agora, na nova declaração de imposto de renda, com os campos estruturados, onde você deve informar a data da aquisição, deve informar o IPTU, quando tem o IPTU, informar se o imóvel tem o registro no cartório ou não, e qual é a matrícula, a metragem do imóvel e outros dados. Então, a estruturação está sendo feita justamente para pegar pessoas que tratam de forma inadequada a sua declaração de imposto de renda ou até mesmo omitem informações. Bom, dependentes é um problema sério. Primeiro você precisa entender quais são os dependentes que podem constar na sua declaração. Se você tiver dúvida a respeito disso, você pode fazer duas coisas. Você pode consultar no próprio sistema da Receita Federal, no próprio programa gerador de declaração de imposto de renda. Lá tem informações importantes que você pode obter. E eu gravei um vídeo falando sobre isso lá. Você vai ver qual é a descrição exata e quais situações determinada pessoa pode ou não ser declarada como dependente em sua declaração. Esse é um detalhe importante, que o dependente ele deve ter o seu CPF informado quando ele tiver a partir de 8 anos de idade. Bom, então é muito importante você observar esse item. Agora também tem um detalhe relacionado a dependente, é você não declarar os rendimentos dos seus dependentes. Quando você declara um dependente, você tem um benefício de abatimento das despesas incorridas e o que você tenha pago para ele, mas você também precisa incorporar os rendimentos que ele tem. Se ele trabalhou, ele tem que declarar esses rendimentos. Então é importante que você faça essa informação, você inclua essa informação, porque o dependente, quando recebe rendimentos, ele também, a empresa que paga esses rendimentos, informa a Receita Federal através da DIRF. Bom, outra coisa também que é importante é a movimentação da conta corrente quando ela não condiz com a realidade, com a sua realidade, com o seu padrão econômico e com o seu perfil de mutação de patrimônio. Ou seja, se você recebe, você movimenta 500, 600, 1 milhão na sua conta, e se você recebe só 100 mil por ano, como é que você pode comprovar isso? Então precisa tomar muito cuidado, porque a Receita Federal, ela está de olho nessa informação, e não fique pensando que ela fica só imaginando, não. Ela faz isso através da e-financeira. As empresas, as financeiras, empresas financeiras, instituições financeiras, corretoras e empresas equiparadas a instituições financeiras e consórcios precisam informar para a Receita Federal quando há movimentação ou até mesmo resgates do valor, quando o valor for a partir da movimentação de R$2.000 por mês. Que situações que eles podem informar? Quando há um saldo em conta, rendimentos de aplicação financeira, de poupança, de aplicações ou movimentação e até mesmo de resgates de aplicações financeiras, ok? Bom, outra situação é compra,
com cartão de crédito. Quando você movimenta cartão de crédito com valor superior, aliás, a partir de R$5.000, saiba que a operadora de cartão de crédito, ela informa para a Receita Federal essa movimentação. E ela faz isso de uma forma também estruturada, através da Decred. São as operações de aquisições através de cartão de crédito que são enviadas para a Receita Federal, para pessoa física que faz aquisições a partir, que tem movimentação a partir de R$5.000 por mês. Outro item também importante aqui, é um dado importante, uma dica que você precisa observar, é a inversão de valores quando você eventualmente digita na Receita Federal nos campos específicos da Receita Federal. Aí existem alguns campos específicos, por exemplo, quando você vai digitar lá a sua declaração, tem um campo do imposto retido da fonte. E tem um valor no informe que muitas vezes as pessoas confundem, que é o retido com relação à contribuição previdenciária, o INSS descontado no seu holerite, que na somatória ele compõe lá o seu informe de rendimento. Então, nesse momento, você precisa prestar muita atenção, porque existem muitas pessoas que acabam digitando o valor do INSS no campo da receita do imposto de renda retido na fonte. Ou o inverso, o imposto de renda digitado no campo do INSS. Isso vai dar um problema para você na hora de comparar a declaração do imposto de renda, que a Receita Federal vai incluir a sua declaração na malha fina só por esse erro. Bom, erros também de digitação na hora de você digitar, que você não presta atenção. Em vez de você digitar, por exemplo, R$100,89, você digita R$100,98, você inverteu só os centavos. Essa pequena inversão, ela fará com que a sua empresa caia na malha fina, tenha certeza disso. Confundir a natureza dos rendimentos. Os rendimentos, quando existem rendimentos, são rendimentos tributáveis, rendimentos com tributação exclusiva na fonte e rendimentos isentos e não tributáveis. Por exemplo, um rendimento que é tributável é o seu salário, rendimento de aluguel e tem outros rendimentos, mas você pode inclusive procurar alguns vídeos que eu falo sobre isso. O rendimento com tributação exclusiva na fonte, quando você tem um fundo, aplicação no fundo, e aquele rendimento tem uma aplicação exclusiva, não sofrerá mais nenhum ajuste, não terá possibilidade de você compensar nenhum tributo. E o rendimento isento é, por exemplo, o rendimento de poupança ou um dividendos e lucros que é recebido por sócios de empresa, por exemplo. Dica que você pode e deve observar também é o seguinte: faça a sua declaração com bastante atenção. Não desperdice o seu tempo, procure um local adequado para fazer a sua declaração, um dia adequado onde você não tenha ninguém lhe perturbe, você precisa ficar concentrado para fazer a sua declaração. Consulte o manual que está inserido dentro do programa da Receita Federal. Lá você vai ter uma série de informações que, você tendo alguma dúvida, você pode recorrer a ele. Assista aos vídeos que eu gravei aqui, que tem várias dicas sobre vários aspectos do tratamento de documentos e outras dicas relacionadas à declaração de imposto de renda. Faça a impressão da declaração do ano anterior, do ano passado. Faça a impressão para você verificar e com isso você terá condição de fazer um checklist dos documentos, que é a próxima dica, e com esse checklist você verificar se não está faltando nenhum para não deixar para cima da hora para você fazer a sua declaração de imposto de renda. Faça a impressão, depois disso que você fizer toda essa verificação, faça a impressão, faça a digitação com calma e depois a impressão da declaração que você acabou de preencher. Ao fazer essa impressão, você confira com bastante atenção, principalmente os erros relacionados aos centavos, aos valores. Não confie na sua conferência apenas na tela do computador. A impressão é uma possibilidade que você tem de encontrar erros e corrigir. E esse momento é um momento muito importante, porque às vezes por uma inversão de centavos você pode cair na malha fina, ter que receber uma intimação para comparecer na Receita Federal e perder tempo, que você vai demandar no mínimo aí metade de um dia, fora a preocupação de todo o trâmite que é ir até uma repartição fiscal para prestar esclarecimentos. Uma outra dica que eu dou aqui, que é muito importante também, e eu estou falando isso em todos os vídeos e não vou cansar de falar, é: não tente enganar a Receita Federal.
não caia no canto da sereia. Algumas pessoas oferecem serviços para elaboração e declaração de imposto de renda, onde dão vantagens para que você tenha uma restituição maior do que você conseguiu ter. Tome cuidado com essas ofertas milagrosas. E também não tente, de forma alguma, vou reforçar, não tente de forma alguma tirar vantagem indevida em relação à Receita Federal, porque você poderá ter um baita de um problema. A Receita Federal tem vários mecanismos para cruzar as informações e é uma ação que não compensa. Você deve pensar muito bem antes de cometer qualquer irregularidade, porque o fato de você tentar enganar a Receita Federal, de cometer algum erro por equívoco, um equívoco é uma coisa. Quando você tem o desejo, e fica caracterizado o desejo de enganar a Receita Federal, nós estamos falando aqui não apenas de um erro, mas sim um crime contra a ordem tributária, ordem fiscal. Então você pode sofrer penalidades que vão além das questões fiscais, podem ser até caracterização como crime contra a ordem tributária. Então você pense muito bem antes de fazer qualquer coisa errada. Eu vou continuar aqui gravando mais vídeos para poder contribuir com pessoas iguais a você, no sentido de ajudá-lo a preencher a sua declaração de uma forma mais segura. Gostaria também que você me ajudasse agora também a compartilhar esse conteúdo com mais pessoas, assim você vai ajudar outras pessoas a ter mais segurança, e também esse é o meu desejo, para que todos tenham mais segurança. Continuarei aqui gravando mais vídeos e te aguardo no próximo.